E aí, pessoal, Alexandre Nogueira mais uma vez com vocês. E como eu prometi, eu ia trazer pessoas interessantes aqui no Marketplace Conference para vocês. E eu tô com o Pedro do Melhor Envios. Eu conheço o Melhor Envios e sempre falo bem do Melhor Envios por ser uma startup 100% brasileira. E ela já faz tempo, já. Eu brinco que o Eder, ele era pequeno, né? Porque ele tem 2 metros de altura e ele imprimia etiquetas na mão. Mas é uma empresa que, como eles mesmos comemoraram, então eu posso falar. Claro. Chegou no 1 milhão do seu faturamento. E eu tô com o Pedro aqui trazendo as novidades, para que ele traga novidades para vocês. E aí, Pedro? Bom, Alexandre, valeu aí pela oportunidade. Primeiro, queria te dizer que de novidade em relação às nossas integrações com as plataformas. Loja integrada, X-Tech, Nuvem Shop. Logo, logo, o lojista vai conseguir oferecer o valor do frete do Melhor Envio para o comprador. Isso é uma demanda muito grande que a gente tem. A gente fechou uma parceria com eles, está sendo desenvolvido. Logo, isso vai estar resolvido. E também, novidade referente às transportadoras. Está entrando a Via Brasil, vai começar atuando em São Paulo. A Jamef, que atua agora só em São Paulo, nós também vamos abrir todo o estado de São Paulo. E nós também temos a Latam, que está sendo desenvolvida. E um pouco mais adiante vai entrar a Total Express, que é um parceiro aí que a gente tem muita expectativa de venda pelo serviço, a qualidade de serviço executado. E logo, logo, em menos de 1 mês, isso aí já vai estar rodando. Legal. Pessoal, para quem não conhece, então, o Melhor Envios, o que, que o Melhor Envios faz, Pedro? A gente faz intermediação de frete para quem vende pela internet. A gente fecha contrato com diversas transportadoras, sempre buscando um desconto, e a gente disponibiliza que os lojistas se utilizem dos nossos contratos para fazerem seus envios. Então, tu não tem um mínimo de envios por mês, tu não tem um mínimo a faturar por mês. É simplesmente entrar, cotar, escolher a melhor transportadora que te oferece, seja o preço, seja o prazo de entrega, fazer o pagamento, gerar a etiqueta e fazer o despacho da encomenda. Legal. Pessoal, então esse é mais um pouquinho do Melhor Envios. Eu quero agradecer o Pedro aqui. Nós fizemos rápido, realmente, porque eu sei que você também não tem tanta paciência de ficar vendo vídeo no YouTube. Essa é a nossa média do canal. Mas espero que vocês tenham gostado. Nós vamos trazer mais novidades. Aproveitem do Melhor Envios. Aproveitem, abusem da paciência do Pedro, do Hélio, do pessoal do suporte, que todo mundo é muito bacana. E o que eu acho mais interessante, o Melhor Envios trouxe a integração e a inclusão dos pequenos ao mercado dos grandes, principalmente em disputa de frete, que é um dos principais fatores decisivos para as vendas na internet. Pedro, obrigado. Muito obrigado, Alexandre. Só para destacar mais uma coisa, eu queria fazer um destaque para o nosso atendimento. Esse é um diferencial que a gente tem. A gente tem uma equipe de 8 gurias lá atendendo e eu posso te garantir que é um atendimento qualificado, carinhoso, atencioso. É um grande diferencial que a gente tem. Qualquer dúvida que vocês tiverem, podem entrar em contato conosco. atendimento@melhorenvio.com e todo mundo vai ser muito bem atendido. Obrigado, Alexandre. Beleza, pessoal. O link é aqui embaixo. Conheço o Melhor Envios. Um abraço.